perdidas na floresta. É tão legal, né? Então, né? Esse brinquedo. Ele até pula de tão legal. Sim, é um gira-gira, só que ele... É um pula-pula. Ele é um diferente, ele é um gira-gira. Ele é o mais chique ainda. Ele é um jipo. Jipo. Ele é jipo. Vai, amiga, desce. Vamos lá, amiga. Vamos, amigas. Apenas amigas. Não, amigas, eu vou nesse. Tá bom. Ai, ai, amiga, você tá me batendo. Ai, amiga. Então, amiga. Vamos, amiga, é tão legal isso. Ai, amiga, tá tão legal aqui essa gangorra. Sim. Amiga, vamos naqueles brinquedos novos? Bora, bora. Ah, não, amiga, não dá. Tem uma pessoa no melhor brinquedo. Ah, ela saiu, corre, amiga. Eu vou ir primeiro. Amiga, vamos juntas. Não, amiga, eu te gravo. Ai, amiga, tudo bem aí? Ai, amiga, todo dia eu tô vendo aquela mulher ali. Eu também, amiga. Ai, é tão legal. Amiga, agora deixa eu ir. Aí depois nós vai no do braço. Ok, amiga. Amiga, você ouviu esse vulto? Amiga, eu ouvi, mas foi os passarinhos que fez o barriga. Sim, deve ser, né? Eles devem estar com vontade de vomitar. Nunca vi passarinho. amiga. Nunca vi passarinho vomitando, mas deve ser ânsia. Eu já vi passarinho vomitando. Credo, amiga. Sai daquele negócio. Amiga. Ai, amiga. Amiga. Bora, vem. Vai parar, vem. Vai, amiga, eu quero saber se você é forte mesmo. Amiga, agora eu vou ver você. Amiga, vem aqui na frente pra você me ver. Oi, amiga, como que é? Ai, amiga, eu consigo mais, olha. Ó, vem ver, amiga. Vamos, amiga, vamos, amiga. Amiga, assim, olha. Amiga, assim. Misericórdia. Assim, Mas, amiga, eu tava pensando, por que a gente não desce naquele lugar sombrio que a gente nunca desceu? Todo mundo fala que lá dá medo. E é abandonado, amiga. Vamos lá? Ai, amiga, não sei. Vamos, amiga, vamos, corre. Bora. Amiga, eu vou correr. Olha, deixa eu andar por aqui. Quem que é essa moça? Tem uma pessoa estranha. Amiga, eu tô... eu tô sem, porque eu não gosto de bicicleta. Você sabe que eu sou acostumada. Você sabe. Fica pra já. Vou te pegar. Tá. Vai. Vou te pegar. Vou te pegar. Corre devagar. Corre devagar. Vou te pegar. Ai, ai. Menina, vou te pegar. Vou te pegar. Ai, ai, vou chegar aqui com a minha amiga. Ai, eu vi ela por aqui. Cadê ela, hein? Deixa eu subir aqui nesse morro. Ai, meu Deus, a minha amiga aqui. E é bem no final da floresta. Ela tá morta, meu Deus do céu. Amiga, levanta, levanta. Ai, amiga. Moço, não sei, moça. Eu não olhei muito pra cara. Veio correndo e atropelando. Corre, amigo, mostra atrás da gente. Amiga, me salva.
sentindo esse cheiro, mas tá tudo bem. Corre. Meu Deus, amiga, tá caindo um monte de abelha. Ai, corre. Abelhas. Meu cabelo, amiga. Abelha no meu cabelo. Amiga, corre, nossa. Abelha no meu cabelo. O que vocês acham que aconteceram? Dá meu like pra parte 2, então. Dá 20 likes pra parte 2. Tchau!